Palavra bonita que a todo instante ouço dizer. Quisera ser um poeta e com capricho lhe descrever, mas ofereço estes simples versos minha profunda inspiração. Você todo instante o homem quer na mão. Mulheres, flores do mundo, no jardim de nossas vidas, entre as flores perfumadas, são vocês as mais queridas. Às vezes fico analisando quanta perfeição existe na mulher. E fico tão concentrado e não as esqueço um momento sequer. Existem homens que as criticam, dando uma de machão. Pode falar quem quiser, mas são vocês, mulheres, nossa inspiração. O valor das mulheres no mundo, declarado num instante, desde a jovem namorada, a mãe, esposa e amante.